ZYA250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Mais de 70 homens são presos só essa semana em Manaus por não pagarem pensão alimentícia aos filhos. Adolescentes são apreendidos na Zona Norte, suspeitos de assaltar mercadinho e ainda fazer proprietários reféns. Ainda na Zona Norte, adolescente apreendido suspeito de matar idoso que, segundo ele, abusava sexualmente de animais. Em Iranduba, a Câmara de Vereadores aprova a abertura de investigação contra prefeito Francisco Gomes, o Chico Doido. Já em Manacapuru, Câmara Municipal recebe denúncias com pedidos de impeachment do prefeito Beto D'Ângelo. E ainda a pesquisa da Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas aponta que muitos pais deixam de pagar contas para dar presentes de Natal aos filhos. O Jornal em Tempo desta sexta-feira está no ar. Ah, boa tarde. Três adolescentes foram apreendidos suspeitos de assaltar um mercadinho na Zona Norte aqui da capital. Eles se passaram por clientes e fizeram os proprietários do estabelecimento reféns. O assalto foi nesse mercado na Avenida Penetração do Mutirão, Zona Norte de Manaus. O caso aconteceu por volta das 6h30 da manhã. Os três menores se passaram por clientes. Dois deles estavam armados, renderam os proprietários do local, clientes e funcionários e exigiram dinheiro e joias. Quando os vizinhos acordaram, todo mundo ligou para a polícia, que a polícia chegou por aqui, eles fugiram por aqui, porque a minha casa também tem saída por trás, né? Só como o portão estava trancado, eles pularam, um pulou para o lado da vizinha e o outro pulou para cá. Mas graças a Deus que a polícia foi muito ágil, conseguiram prender os dois, depois prender o outro. Na ação criminosa, eles levaram clientes e funcionários para a parte de trás do mercado e fizeram reféns os proprietários do estabelecimento. Vizinhos perceberam e acionaram a polícia, que chegou em 10 minutos. Os menores ainda fugiram, mas foram capturados nas proximidades. Um deles ainda ficou preso no forro de uma casa. A polícia conseguiu apreender com eles dois revólveres e R$ 1.200. Os três foram encaminhados à delegacia especializada em apurações de atos infracionais. Olha, mais de 70 pessoas foram presas essa semana por não pagarem pensão alimentícia aos filhos. A ação faz parte da Operação Ceia Feliz da Polícia Civil. A Operação Ceia Feliz começou na segunda-feira e terminou nesta sexta. 74 homens foram presos por falta de pagamento da pensão alimentícia. 11 já foram liberados depois de pagar o auxílio. A operação foi uma operação conjunta de todas as delegacias de Manaus para cumprimento de mandados de prisão civil. O objetivo principal dessa operação foi uma operação educativa que obrigava... E a gente faz obrigar os pais a pagarem as pensões alimentícias para que possa os filhos terem uma qualidade de vida melhor, mais decente, né? O objetivo da ação é garantir os direitos dos filhos. O objetivo dessa operação é mais pedagógica. A gente não tem intenção, a polícia não tem intenção em prender. Nós temos intenção de que ele pague. Eles serão encaminhados ao Centro de Detenção Provisória Masculino e devem ficar cerca de 30 dias na prisão ou até pagarem a pensão. E olha só essa situação. Um adolescente foi apreendido suspeito de matar um idoso de 57 anos na Zona Norte da capital, porque, segundo ele, o homem abusava sexualmente de animais nas ruas. É isso mesmo. Quem conta pra gente é o repórter Vitor Gouveia. Olá, Mariana. Olá a todos que estão assistindo o Jornal em Tempo. Nós estamos aqui na delegacia especializada em homicídios e sequestros, onde está sendo apresentado um adolescente de 16 anos que é acusado de cometer o homicídio do senhor Gildo Peixoto, de 57 anos. Esse homicídio aconteceu na última terça-feira, dia 11, e quem vai explicar melhor para a gente o caso é o delegado Orlando Amaral, o responsável aqui pela delegacia especializada em homicídios e sequestros. Boa tarde, delegado. O homicídio aconteceu no bairro Monte das Oliveiras, justamente onde morava a vítima e também onde morava o autor, né? Onde mora o autor. A informação que tem nos autos é que a vítima tinha uma prática, né, de fazer sexo com animais, principalmente cadelas.
e isso incomodava a população local. E esse menor teria pego ele em flagrante, com a cadela, diz ele, da própria casa dele. Foi aí que ele agrediu esse senhor com a perna manca e levando esse senhor a óbito. Obrigado, delegado, pelas informações. Então é isso, Mariana. Esse adolescente de 16 anos foi preso, acusado do homicídio do seu Gildo e que teria cometido zoofilia, que é praticar sexo com animais. Volto com você no estúdio. Que absurdo, né? Obrigada, Vitor. Você vai ver a seguir. Vereadores de Iranduba aprovam abertura de investigação contra o prefeito do município. É já.